Questão que caiu na prova do IBGE de 2020. Diz o seguinte, ó. Uma transportadora cobra pelo frete 5,6% do valor da mercadoria a ser transportada. Qual o valor de um frete se o valor da mercadoria é de R$ 20.000? Então, nessa questão, basta a gente fazer a porcentagem direta de 5,6% de 20 mil. 5,6 a gente pode transformar em fração, certo? Toda porcentagem é uma fração com denominador 100 e multiplica aí pelo 20 mil. O que eu posso fazer para simplificar minha conta? Eu posso cortar esse zero com esse zero, esse zero com esse zero. Então basta eu fazer 5,6 vezes 200. Como aqui eu estou multiplicando por dois zeros, eu posso andar com a vírgula duas casas. Então eu vou repetir esses 5,6 aqui. Esses dois zeros vai fazer com que a vírgula ande e vou multiplicar pelo 2. Como é que a vírgula vai andar aqui no 5,6? Como eu tenho dois zeros, eu vou andar duas casas, a vírgula pararia aqui. E aqui, como ficou uma casa vazia, a gente coloca um zero e essa vírgula aqui some. Ok? Então formou um número aí 560 inteiro. E 560 vezes 2 vai dar 0, 12, 10, 11, R$ 1.120. Então, questão 17 é letra A de animal. Se você gostou, deixa aí o seu like e compartilha com seus amigos. Até a próxima, pessoal!